É, galera. Dei a bicha. Dei a bicha que o Diego me pediu, ó. E essa aqui, boa. Senão tem como tirar esse alicate. Nem a pau, galera. Olha lá, ó. Cafunchou com a isca. Vou lá no acampamento tirar ela. Voltaremos. Um chumaço de salada. Não, tá com cara de ser traíra. Ó. Pegar com esse pedacinho de lambari aqui, se for tartaruga, quer ver? Ô meu, assim pega muito, ó. Vou pegar várias. Essa aqui tá com cara de ser traíra grande. O foda é que esses lambari estão meio mole já. Ó galera, ó. Acabei de pegar no lambari. Aqui onde é que ela tá, aqui, ó. Vai. Vai antes que eu mude de ideia.
Aí galera, ó, o ninho de ratão no banhado, onde ele para pra comer, ó, os brotinhos do capim. Negão fazendo um filé de traíra. Hoje de noite é comigo aí, gurizada. Hoje é o Diegão que tá de gourmet. Hoje vai ser filézinho de traíra. Tá lá a Tassi, tá fazendo a fogueira pra nós, colocando uma lenhazinha, o acampamento tá top, ó. Já saiu umas traíras boas, vou mostrar pra vocês depois, não deu tempo de filmar. As linhas estão na água. Ó, os filézinhos. Ó, galera. Fala, gurizada! Estamos aí, ó, metendo o peixinho frito. A janta hoje de noite vai ser trairinha fresquinha, recém-pescada, gurizada. Aqui, ó, mosquitinho. Mosquitinho faz parte, né? Olha, acampamentão, ó, o capricho. O Diegão fez o filé. Cara, segredo é botar farinha em todos os buraquinhos, mano. Nos gominhos. Mano, fica sequinho. Pra ficar sequinho, fica, né? Sequinho. Tá aí a nossa nova companheira agora, a Tassi. Tá o peixe aventureiro aqui com a toquinha, por causa dos mosquitos na orelha. Fogueira, lua. E ó. E saca só, galera. Será que é melhor com fretinho? Fresquinho, saindo, ó. Um drinkzinho. Trink? Não é um trink, é um trink. Daqui a pouco a gente volta com o trinks. Salve galera, tamo aí. 15 para meia-noite. Fogueirinha lá, ó. Diegão fazendo uma caipirosca ali. Uma venenosa. Essa aqui é do Tatinha. É do Tatinha? Essa é do Tatinha. Do amigo Tatinha. Tá lá a lua lá, ó. Se vocês forem ver atrás da lâmpada lá, aquele pontinho lá é a lua. Então aí galera, ó, a barraquinha. Salve galera. Tamo aí limpando, ó, o tamanho das bichas, ó. Tudo na boia louca. Essa aqui foi a da boia louca. Na noite. Saiu quatro, já tem um fritão ali. A gente pegou uns cará também. Comemos peixe frito ontem à noite. Ó, uma coisa também. Papai! E aí galera! E aí papai, o tamanho! Thank you.
Tanto estranho.